Am să o pastez cum mi-e zis. N-a acum o pastez. Είναι απογευμένα από κύριε Σέις, ναι. Σέις κανδυράτο. Τι είναι σε ρεπρεζιδέντη. Ρεπρεζιδέντη, λοιπόν, που σε στάφ. Που σε στάφ. Που σε στάφ, ναι. Μα μην πένσα. Λοιπόν, τα εντρουίστα που δεν λάπω καμία, κάμε. Ζά, ζά, ρε. Só é tempo que eu estou indo, não passa ali, o que combina para comer carne? É falar com uma boca, está comer carne. Alguém fala com uma curva de dentro de farinha, está comer carne. Então, agora, você quer que manda pedir, tem você que tinha. Tem você? Tá bom. Então, olha, e assim, nós está ali na essa comissão política europeia, se trata de um candidato para mim representar PAGC, tanto Sala, Sala Moana, porque o trabalho da fazer não tem que cortar, não para. Quando eu vi que está começando a vencedor da Comissão Política. Portanto, vou vir ali na igreja, ali na Upton Park, vou vir ali na dia 20 de janeiro, ou 19 com dia 20 de janeiro, vou vir para mim, não é participar. Depois, quem não representa, que grande partido do PAGC. Portanto, diz bem, é que na filma ele vem ali de Leeds, para acabar também de Irlanda do Norte, e muita gente chegada a sopar o meu rapaz. Obrigado, meu irmão. Então, a voz que vem de Leeds, né? Vou vir de Leeds. A voz que é candidato? Não, amiga candidato. A voz que é candidato? Não, ok. Portanto, como é que é o procedimento? Porque a mim está proibido mesmo. Bom, supostamente não vim votar uma lista solidária, para a partir no caso da seleção, não está apresentada uma lista solidária, que tudo delegado não vem votar. Não vem votar? Sim. Para não pôr um alguém? Não, para não pôr o número de elementos que não vai comboio no setor de Inglaterra. Ah. É Reino Unido, aliás, na casa. Gosto de Reino Unido, gosto de um setor. Um setor, gosto. Sim, sim. Uau. Então, a gente está tudo delegado, de toda parte de Reino Unido. É na bem volta aqui uma lista de que elementos que não vai dirigir no setor. Já sei. Vou ter candidato, já é por aí. Che candidato fuori. Posso servire? Alle gente Che cosa? Direttamente dritti. Direttamente. Ma non si cammina. Ma forse fu una cosa che mi si ingiunge. Dite ora di te. Dite le Io tengo per mi dà. Dite la prima che lo dà. Ma forse si gira. Che la cammina di fine. Não,
ali um candidato, né? Candidato ali da Inaldia. Inaldia da Costa, na atividade vale. Alano Ginti, Peterboro. Inaldia. Qualche parola, che sono quelle di Scalina? Ginti su Cabina, principalmente delegati, per fare un show seguito. Non puoi dire faccia perché domingo è complicato. Domingo e non bisogna di Ginti per poter fare una decisione a tempo e ore. Per un po' di chi è mi ci precede, sei futuro presidente a livello del Regno Unito. E a voi di candidato? Esatto. Vou ter de abuar com voz, vou ter de abuar com argumentos. Não tem. Para convencer que tem que não penso, não tem, para além de argumentos. Ou precisa de algum palavreado antes de um entrar na cena? Para além de estar preparada, me pensa como tudo que a gente desempenha dele está a demonstrar que é incapaz de bem passar. Sim, porque ao longo do tempo não tem estado na demonstração de trabalho. Aquela altura está a mostrar com mais, se a amiga assumi-la, está mais que preparada porque em Ria de Treino não se vê como a coisa está a funcionar. E está preparada para continuar o desafio. Não está nem dentro do carro. Olha dentro do carro. Nem cara parou. Que eu passo dentro do carro, passa. Porque não iria mais. Não vai buscar cartola. Ah, ok. Mamma comanda, io sono anche candidato. A me. Candidato. Chi una poi? Chi una poi? Il segreto. No, che vuoi di segreto? Amore, chi una poi? Secondo uomo. Buon dia. No, signor, io mi rendo. Esca camminola, adesso. Esca un punto di camminola. Io mi rendo. Va a piedi, mi cupari. A me quando provo, voglio nel video, nella fotografia, non la credo. A me quando provo. Arrivando con mamma, voglia. Portanto, tudo. Quinta. Alixado. Que é bom, Estava. Não é para matar. Armando, e como agora? A ver, minha mãe. Mas não tem que ser, né? Para... Sim, para não te imaginar. Mas vou comer tudo. Não, usa, não, arma. Desculpa. Vou comer tudo. Não, Armando, não vi conferência para tu ir. Porque... Não, não faço igual. Non sei fuori, potete fare un nome delegato. Beh, ah, sì. Delegato c'è anche in conferenza per delegato. Delegato, chi le ha dato funzionare delegato? Secondo l'organizzazione che fa la nuova. Ok. Informazione. Allora si chiede, sì, non so. A voi riporta. A voi freelance. No, è di riporta. Sì, freelance. Come dici funziona? Temo se io... Scabezza. Nós somos os membros. Tudo bem? Temos que sair primeiro, depois. Ah, é? Estás direito já. Eu estava de direito, já. Temos que sair primeiro, depois entrar, né? Mas como é que isso funciona? Então, cabeças estão, então sei porquê. Isso mesmo, boa para você. Bom? Vou comandar uma para.